Nos últimos dias realizou-se em Viana do Castelo um dos maiores eventos da cidade, onde toda a gente se veste muito à parolo, onde há muito barulho por todo lado e muita cerveja. Mas eu não estou aqui para falar do Neopop, vim falar da Romaria das Romarias, a festa da Nossa Senhora da Agonia. Para quem não conhece as festas de Nossa Senhora da Agonia, eu faço um resumo muito rápido. É uma semana em que vocês podem ver muitas lavradeiras, muito ouro, muito barulho, muitos bombos, cabeçudos e cerveja. Os pontos mais altos da Romaria da Agonia são o desfile da mordomia, onde centenas de mulheres mostram o seu ouro. E se há tanta gente que se queixa do barulho que o Neopop faz, imaginem juntar na mesma avenida 900 mulheres. É um desfile muito regrado, por exemplo, este ano. Muitas mulheres foram maquilhadas, com também unhas de gel. Algumas tinham piercing. E depois há uma coisa que é, há uma regra que é, o ouro não pode ir abaixo da cintura. Podes ter o ouro no peito, mas a quantidade de ouro que tens não pode passar a linha da cintura. Eu juro que no desfile eu vi uma mordoma com uma custódia a fazer de cueca. Juro que a custódia até há... Outro ponto alto é o cortejo. Este ano quase que não havia cortejo por causa da chuva. Nós estamos em Viana, nós vivemos num micro... Nós temos o nosso microclima, não é? Portanto, ou está um sol do caralho, ou está a chover para caralho, ou estão as duas coisas para caralho. E este ano foi o caso. Teve muito calor, teve chuva. Não se sabia se as coisas iam acontecer ou não. O cortejo esteve para não acontecer. Mas aconteceu. O que é que se passa no cortejo? O cortejo também é uma coisa que tem que seguir regras. Eu não sei, mas pareceu-me que estavam a tentar representar o povo cigano. Porque eu juro que vi crianças vestidas com o traje de noiva. Todos os dias, desde o primeiro dia, barulho, labradeiras, cerveja. Segundo dia, barulho, cerveja, labradeiras. Até todos os dias. É praticamente todos os dias assim. Que é para as pessoas não enjoarem. Caso enjoem, tem uma coisa que é muito boa para o enjoo, depois destes dias todos, é meter-se num barco e levar a Nossa Senhora da Agonia até ao cabedelo. Que é o que acontece no último dia, não é? No último dia das festas, a procissão ao mar, que é o dia mais importante, é o momento mais importante, é o momento em que há mais confusão na cidade de Viana, e nada melhor que no mesmo dia, à mesma hora, ter uma corrida de bicicletas. Claro que isto seria muito grave, mas ao menos aqui em Viana temos a polícia para estar aqui a gerir esta confusão toda. A não ser que à mesma hora tenha uma manifestação. As festas de Nossa Senhora da Agonia este ano ficam marcadas por polémicas. Por exemplo, esta publicidade da Agos, em que a Agos meteu duas vacas trajadas. Para vocês que são meio burros, podem não saber, a Agos utiliza sempre vacas nas suas publicidades. Fazem sempre estas brincadeiras, marketing. Sabem porque sabem de onde é que vem o leite? Das vacas. Era estúpido, era se a Agos fizesse isto com galinhas. Também podia fazer, porque a Agos acho que também tem ovos, mas não interessa. Estão a perceber, tipo, não, é que muita gente acha que a Agros está a chamar vacas às lavradeiras. E não está, porque nenhuma marca é estúpida ao ponto de fazer isso. Muita gente em Viana criticou o cartaz e muitos mesmo disseram que iam fazer boicote à Agros. Eu pergunto se em vez de fazer boicote não deviam fazer vacote. Esta é boa. Esta é boa, cara. Quando este cartaz saiu, eu recebi imensas mensagens porque achavam que eu é que tinha feito este cartaz. Porque eu já tinha feito com a minha cadela, lá está. Este cartaz nunca seria meu porque eu tenho bom gosto e respeito. Portanto, em primeiro lugar, iria sempre escolher vacas de Viana. Eu não conheço estas duas vacas que estão no cartaz. Escolhia sempre, aliás, porque nós até temos bom gado. E escolhia mesmo vacas que fossem mesmo vacas que representassem mesmo as vacas, pronto, de Viana. Outra coisa é, eu iria trajar bem as vacas, porque por exemplo aqui as vacas não estão bem trajadas e já não é a primeira vez que isso acontece. Eu fiz esta piada no Facebook, a Maria Vieira fez um tweet com isto, a dizer que, né, se fosse ela, não sei o quê, e depois, pumba, lá fui eu parar à TV 7 dias, mais uma vez vou ter às revistas por causa de uma piada, e eu estou quietinho, estava quietinho.
Porque, pelos vistos, os fãs da Cristina Ferreira ficaram muito... Eu nem sabia que a Cristina Ferreira tinha fãs. Outra imagem polémica foi esta. Que é... Muita gente partilhou esta imagem porque mostra... Eu não sei se são portugueses ou não, mas há muita gente que diz... Ah, os andores não deviam ser levados por portugueses, não há gente em Viana para levar, tem que ser estrangeiros. Eu não sei aqui quem é estrangeiro ou não, não quero ser preconceituoso, mas eu noto que pela cor mais escurinha... Não quero estar aqui também, mas eu acho que não são. Acho muito bem que estas pessoas carreguem o andor, porque se é para mantermos a tradição, acho que está aqui muito bem representada a escravatura. Por falar em escravatura, muita gente que não é de Viana pressupõe, ao ver aquele ouro todo, que as mordomas possam ser assaltadas. E isso já aconteceu, por exemplo. Eu tive uma amiga que aqui há uns anos foi assaltada. Roubaram o ouro que ela tinha ao peito, mas o ladrão foi apanhado. A minha amiga não pediu nenhuma indenização, apenas pediu que lhe devolvesse o que lhe tinham roubado. E o que é mais interessante disto é que o ladrão era brasileiro. Foi a primeira e única vez na história que foi uma pessoa portuguesa a dizer a uma pessoa brasileira: devolvo o meu ouro. E pronto, acabaram as festas da agonia sem nenhum incidente e acabaram as festas do barulho, bombos, cerveja, pronto, acabar o mês... Ai não, falta São João Darga. Falta São João Darga. Por isso... Boas festas, está bem?